Sei que pode soar estranho, porque durante anos disseram para você beber mais água, que isso é bom para você. Mas aqui está a verdade que você precisa ouvir. A maioria dos homens com mais de 50 anos bebe água de forma incorreta para sua saúde sexual, no momento errado, nas quantidades erradas e às vezes até o tipo errado de água. Quando você corrige isso, pode melhorar sua circulação, sua energia e, sim, sua função sexual de forma notável. Hoje vou explicar por que a água é tão importante para sua função sexual, como a desidratação sabota lentamente o seu desempenho e exatamente como beber água de uma maneira que favoreça ereções fortes e duradouras após os 50. No final deste vídeo, você entenderá por que chamo a água de um dos potenciadores de desempenho mais subestimados do mundo. Comecemos com algo simples, mas que frequentemente ignoramos. Uma ereção é, em sua essência, um evento hidráulico. Pense assim: como uma mangueira de jardim, ela precisa de pressão de água para funcionar. Seu tecido erétil precisa de um fluxo constante e potente de sangue para se encher, expandir e manter-se firme. E aqui está o ponto-chave. Seu sangue é principalmente água. Sem água suficiente no organismo, o volume sanguíneo diminui, a circulação desacelera e aquela pressão perfeita de que você precisa para uma ereção completa fica comprometida. Na minha experiência clínica de mais de 10 anos, vejo isso constantemente. Homens que estão mesmo ligeiramente desidratados descrevem suas ereções como mais fracas, mais lentas para se formar ou que desaparecem rapidamente. Quando você não bebe o suficiente, o corpo não fica apenas um pouco com sede. Entra em modo de conservação, um ajuste de sobrevivência que prioriza o cérebro, o coração e outros órgãos essenciais que recebem a primeira parte do seu suprimento reduzido de sangue. Infelizmente, na hierarquia da sobrevivência, o seu pênis não está na lista de prioridades. Assim, ainda que sua mente esteja disposta, seu corpo pode literalmente ser incapaz de enviar sangue suficiente para criar e manter a firmeza. Há outro problema oculto que você precisa conhecer. A desidratação engrossa o seu sangue. Imagine despejar água através de um canudo. Fácil, certo? Agora, imagine tentar empurrar xarope pelo mesmo canudo. O sangue mais espesso tem mais dificuldade para viajar rapidamente pelas suas artérias, especialmente as menores que irrigam o pênis. E é aqui que a idade acrescenta outro desafio. Após os 50, os vasos sanguíneos tendem a ser menos flexíveis, devido a mudanças naturais no colágeno, na produção de óxido nítrico e a possível formação de placas. Se as suas artérias já estão um pouco rígidas, a última coisa de que você precisa é um sangue lento e pegajoso, tentando abrir caminho por elas, certo? Eu adoraria saber de onde você está nos assistindo hoje. Escreva sua cidade ou país nos comentários para que eu possa cumprimentar pessoalmente no nosso próximo vídeo. Adoramos conhecer nossa comunidade e saber que estamos alcançando homens de todo o mundo hispano-falante. Agora, deixe-me revelar as fontes ocultas de desidratação que você provavelmente não conhece. Alguns homens me dizem com confiança que bebem muita água, mas quando aprofundo e pergunto exatamente o que eles estão bebendo, a verdade vem à tona. Em grande parte é café, chá, refrigerantes ou até álcool. Embora essas bebidas contenham água, elas também têm compostos que trabalham contra você. O café e o chá preto são diuréticos leves que estimulam os rins a eliminar líquido mais rapidamente, o que significa que a cada xícara que você bebe, pode estar perdendo mais água do que imagina. O álcool vai além, pois inibe o hormônio que ajuda o corpo a reter água, levando à micção mais frequente e, por sua vez, a uma desidratação mais rápida. A parte complicada é que a desidratação leve nem sempre é dramática. Talvez você não esteja com sede ou tonto, mas seu corpo ainda pode estar operando em déficit. Uma das formas mais confiáveis de verificar é observar a cor da urina. Amarelo claro, como palha, geralmente significa boa hidratação, mas se for consistentemente amarelo escuro,
seu corpo está enviando um sinal silencioso de que precisa de mais líquidos. Outro sinal que muitos homens ignoram é aquela queda no meio da tarde, a sensação pesada e lenta em que as pálpebras começam a se fechar. Muitas vezes não é apenas baixa energia ou fome, é o corpo tentando conservar recursos, porque o volume sanguíneo está ligeiramente reduzido. Câimbras musculares, especialmente nas panturrilhas ou nas coxas à noite, podem parecer coisa da idade, mas muitas vezes estão ligadas tanto à desidratação quanto a eletrólitos baixos, como magnésio e potássio. E aqui vai um sinal sutil importante: ereções matinais mais fracas ou menos frequentes, já que dependem muito do fluxo sanguíneo ideal e da sinalização nervosa. Agora vamos falar dos erros comuns de hidratação que vejo constantemente. O primeiro é o que chamo de atração por pânico. Quando o homem percebe que não bebeu água suficiente o dia todo e de repente toma 2 ou 3 copos grandes de uma vez, especialmente pouco antes da intimidade, a ideia é inundar o sistema. Mas isso pode fazer mais mal do que bem, porque beber rapidamente grandes quantidades pode diluir o sódio no sangue rápido demais, uma condição chamada hiponatremia, que não só causa inchaço, como também pode provocar dor de cabeça, tontura e até fraqueza muscular. Outro erro comum é o ciclo deserto e enchente. Passar horas sem beber nada, deixando-se secar como uma planta ao sol e depois tentar compensar à noite com vários copos de uma vez. O problema é que o seu corpo prospera com a consistência. Suas células, seus vasos sanguíneos e sim, o tecido erétil funcionam melhor quando estão constantemente hidratados ao longo do dia. E aqui vai algo de que a maioria não se dá conta. A sede é um indicador tardio. Se você espera para beber até sentir sede, já está atrasado, porque quando o cérebro envia essa sinalização, o corpo já se ajustou a um estado de desidratação leve. Preciso perguntar algo importante para criar um conteúdo melhor. Qual é o seu maior desafio atual com a hidratação? Digite 1 se for lembrar de beber água durante o dia, ou digite 2 se for manter ereções firmes e duradouras. A sua resposta nos ajuda a entender quais aspectos são mais importantes para a nossa comunidade. Aqui está o que eu recomendo aos meus pacientes e, honestamente, é tão simples que você pode se sentir tentado a descartar. Mas não faça isso. A primeira coisa é começar amanhã com um copo grande de água. E quando digo grande, refiro-me a pelo menos 300 a 400 ml dentro de 20 minutos após acordar. Pense no que o seu corpo esteve fazendo a noite toda. Você esteve respirando, suando levemente e filtrando resíduos pelos rins durante 7 ou 8 horas, sem ingerir uma única gota de líquido. Então, você acorda em um estado de desidratação leve. Perceba isso ou não. Esse copo matinal funciona como a primeira lavagem do dia para o seu sistema. Reidrata as células, desperta os vasos sanguíneos e sinaliza aos rins para começarem a eliminar eficientemente as toxinas acumuladas durante a noite. Se quiser tornar esse copo ainda mais poderoso para a saúde vascular, recomendo adicionar uma pequena pitada de sal rosa do Himalaia e o suco de meio limão fresco. Essa combinação não é apenas pelo sabor. Os minerais naturais do sal, como magnésio e potássio, ajudam a restaurar o equilíbrio de eletrólitos, essencial para a contração muscular adequada e a função nervosa, incluindo os músculos lisos das artérias que permitem que o sangue flua para o pênis. O limão fornece vitamina C, um potente antioxidante que ajuda a proteger o óxido nítrico de se decompor rápido demais na corrente sanguínea. O óxido nítrico é o gás que o seu corpo produz para relaxar os vasos sanguíneos, permitindo que se abram amplamente, e proteger isso significa ereções mais fortes e duradouras. A partir daí, a estratégia muda para o que chamo de gotejamento constante. Em vez de depender de poucas ingestões grandes ao longo do dia, procure beber pequenas quantidades, aproximadamente meio copo a cada 45 a 60 minutos. Pense nisso como manter a sua mangueira de jardim sob pressão constante em vez de desligá-la por horas e depois ligá-la na potência máxima. Essa hidratação lenta e constante mantém o volume sanguíneo ideal,
evita a lentidão que acompanha a desidratação leve e permite que o sistema cardiovascular funcione ao máximo durante todo o dia. Se você sabe que terá intimidade mais tarde, mantenha o consumo constante durante o dia, mas pare de beber grandes quantidades cerca de 45 minutos antes. Isso dá tempo suficiente para o corpo processar a última ingestão, sem deixá-lo distraído por uma bexiga cheia quando as coisas esquentarem. A produção de testosterona é um processo de múltiplas etapas que depende muito da função saudável dos rins e das glândulas suprarrenais. Os rins filtram o sangue, mantêm o equilíbrio de eletrólitos e regulam os níveis de líquidos de um modo que apoia diretamente a estabilidade hormonal. Quando seu corpo está com pouca água, ambos os sistemas precisam trabalhar mais para mantê-lo vivo. Essa resposta ao estresse desencadeia a maior produção de cortisol, o principal hormônio do estresse. E, infelizmente, cortisol e testosterona não combinam, porque o cortisol elevado suprime a produção de testosterona. As ereções não são simplesmente empurrar sangue para o pênis. Trata-se de enviar uma sequência incrivelmente precisa de sinais do cérebro, pela medula espinhal, através dos nervos pélvicos e até o músculo liso do pênis. Quando você está desidratado, o equilíbrio de líquidos dentro e ao redor das células nervosas se altera, o que pode desacelerar esses impulsos. O resultado é uma excitação menos espontânea ou até dificuldade para mantê-la, porque as linhas de comunicação ficam atrasadas. É aqui que acontece a verdadeira mágica. A água sozinha é poderosa, mas quando você combina a hidratação adequada com outros hábitos que potencializam o desempenho, multiplica os benefícios. Alimentos amigos da circulação, como beterraba, espinafre, bagas e salmão, ajudam a manter as artérias flexíveis, reduzem a inflamação e aumentam a produção de óxido nítrico. Quando seu corpo está bem hidratado, esses nutrientes podem ser entregues com mais eficiência aos tecidos que deles necessitam. A atividade física é outro aliado. Mesmo algo simples, como uma caminhada rápida de 20 minutos, aumenta o fluxo sanguíneo para a metade inferior do corpo. Mas se você estiver desidratado, esse benefício do exercício diminui, porque o sangue fica mais espesso, o coração trabalha mais e os músculos se cansam mais rápido. Não podemos esquecer o sono, porque sem descanso de qualidade, todo esse esforço começa a desmoronar. O corpo produz a maior parte da testosterona durante as fases mais profundas do sono, e a desidratação pode sabotar esse processo de duas maneiras. Pode fazer você acordar mais vezes e pode aumentar a micção noturna, interrompendo ainda mais esses ciclos de sono profundo. Amigos, vi homens na casa dos 50, 60 e até 70 anos transformarem os níveis de intimidade e energia, fazendo esta única mudança. Água não é apenas evitar a sede, é alimentar os mesmos sistemas que o fazem sentir-se vivo, confiante e capaz. Quando você se hidrata de forma consistente, está dando ao coração, aos vasos sanguíneos, aos nervos e aos hormônios as condições de que precisam para render ao máximo. Amanhã cedo, comece com aquele copo de água. Beba de forma constante ao longo do dia e observe como na próxima semana ou duas a sua energia aumenta, o humor melhora e, sim, as ereções se tornam mais confiáveis. Pequenas mudanças se somam, e esta não custa nada, não tem efeitos colaterais e beneficia todo o seu corpo. Se este vídeo ajudou você, por favor, deixe o seu like para que o algoritmo do YouTube saiba que este conteúdo é valioso e nos ajude a alcançar mais homens que precisam desta informação. Compartilhe com um amigo ou familiar que possa se beneficiar. Você nunca sabe o impacto que isso pode ter. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para receber notificações de todas as nossas dicas de saúde masculina. Sou a doutora Sandra Pereira e acredito firmemente que os seus melhores anos ainda podem estar à sua frente. Tudo começa cuidando do básico e lembre-se, nunca é tarde para começar a sentir-se melhor.
Ich weiß, dass das seltsam klingen mag, weil man ihnen jahrelang gesagt hat, mehr Wasser zu trinken, dass das gut für sie ist. Aber hier ist die Wahrheit, die Sie hören müssen. Die meisten Männer über 50 trinken Wasser auf die falsche Weise für ihre sexuelle Gesundheit, zum falschen Zeitpunkt, in den falschen Mengen und manchmal sogar die falsche Art von Wasser. Wenn Sie das korrigieren, können Sie Ihre Durchblutung verbessern, Ihre Energie und ja, Ihre sexuelle Funktion merklich steigern. Heute erkläre ich, warum Wasser so wichtig für Ihre sexuelle Funktion ist, wie Dehydration Ihre Leistungsfähigkeit langsam sabotiert und genau, wie Sie Wasser so trinken, dass es starke und lang anhaltende Erektionen nach dem 50. Lebensjahr begünstigt. Am Ende dieses Videos werden Sie verstehen, warum ich Wasser als eines der unterschätztesten Leistungsverstärker der Welt bezeichne. Fangen wir mit etwas Einfachem an, das wir jedoch oft ignorieren. Eine Erektion ist im Kern ein hydraulisches Ereignis. Stellen Sie es sich so vor: Wie ein Gartenschlauch braucht sie Wasserdruck, um zu funktionieren. Ihr erektiles Gewebe braucht einen konstanten und starken Blutfluss, um sich zu füllen, zu erweitern und fest zu bleiben. Und hier ist der entscheidende Punkt: Ihr Blut besteht hauptsächlich aus Wasser. Ohne ausreichend Wasser im Körper nimmt das Blutvolumen ab, die Durchblutung verlangsamt sich und der perfekte Druck, den Sie für eine vollständige Erektion brauchen, wird beeinträchtigt. In meiner klinischen Erfahrung von mehr als 10 Jahren sehe ich das ständig. Männer, die sogar nur leicht dehydriert sind, beschreiben ihre Erektionen als schwächer, langsamer entstehend oder schnell nachlassend. Wenn sie nicht genug trinken, hat der Körper nicht nur ein bisschen Durst, er schaltet in den Konservierungsmodus, eine Überlebensanpassung, die das Gehirn, das Herz und andere essentielle Organe priorisiert, die den ersten Anteil an ihrem reduzierten Blutvorrat erhalten. Leider steht ihr Penis in der Überlebenshierarchie nicht auf der Prioritätenliste. So kann ihr Körper buchstäblich unfähig sein, genug Blut zu schicken, um Festigkeit zu erzeugen und zu halten, auch wenn ihr Geist bereit ist. Es gibt ein weiteres verstecktes Problem, das Sie kennen sollten. Dehydration verdickt Ihr Blut. Stellen Sie sich vor, Wasser durch einen Strohhalm zu gießen. Einfach, oder? Nun stellen Sie sich vor, Sirup durch denselben Strohhalm zu drücken. Dickflüssigeres Blut hat mehr Schwierigkeiten, schnell durch Ihre Arterien zu fließen, besonders durch die kleineren, die den Penis versorgen. Und hier fügt das Alter eine weitere Herausforderung hinzu. Nach dem 50. Lebensjahr neigen Blutgefäße dazu, weniger flexibel zu sein, aufgrund natürlicher Veränderungen im Kollagen, in der Produktion von Stickstoffmonoxid und möglicher Plaquebildung. Wenn Ihre Arterien bereits etwas steif sind, ist das Letzte, was Sie brauchen, langsames und klebriges Blut, das versucht, sich hindurchzuzwängen. Richtig? Ich würde gerne wissen, woher Sie uns heute zuschauen. Schreiben Sie Ihre Stadt oder Ihr Land in die Kommentare, damit ich Sie persönlich in unserem nächsten Video grüßen kann. Wir lieben es, unsere Community kennenzulernen und zu wissen, dass wir Männer aus der ganzen hispanischsprachigen Welt erreichen. Nun lassen Sie mich die verborgenen Quellen der Dehydration enthüllen, die Sie wahrscheinlich nicht kennen. Einige Männer sagen mir selbstbewusst, dass sie viel Wasser trinken, aber wenn ich nachfrage und genau frage, was sie trinken, kommt die Wahrheit ans Licht. Meistens ist es Kaffee, Tee, Limonaden oder sogar Alkohol. Obwohl diese Getränke Wasser enthalten, haben sie auch Verbindungen, die gegen sie arbeiten. Kaffee und schwarzer Tee sind leichte Diuretika, die die Nieren anregen, Flüssigkeit schneller auszuscheiden. Das bedeutet, dass sie mit jeder Tasse mehr Wasser verlieren könnten, als sie denken. Alkohol geht noch weiter, da er das Hormon hemmt, das dem Körper hilft, Wasser zu speichern, was zu häufigerem Urinieren führt und damit zu schnellerer Dehydration. Der komplizierte Teil ist, dass leichte Dehydration nicht immer dramatisch ist. Vielleicht haben Sie keinen Durst oder sind schwindelig, aber Ihr Körper kann dennoch im Defizit arbeiten. Eine der zuverlässigsten Wege, das zu überprüfen, ist, die Farbe des Urins zu beobachten. Hellgelb, wie Stroh, bedeutet normalerweise gute Hydration, aber wenn es konsistent dunkelgelb ist, sendet Ihr Körper ein stilles Signal, dass es mehr Flüssigkeit braucht. Ein weiteres Zeichen, das viele Männer ignorieren, ist der Nachmittagstief, das schwere und langsame Gefühl, bei dem die Augenlider schwer werden. Oft ist es nicht nur niedrige Energie oder Hunger, sondern der Körper versucht, Ressourcen zu sparen, weil das Blutvolumen leicht reduziert ist. Muskelkrämpfe, besonders in den Waden oder Oberschenkel nachts, mögen altersbedingt wirken, sind aber oft mit Dehydration und niedrigen Elektrolyten wie Magnesium und Kalium verbunden. Und hier ein wichtiges subtiles Zeichen: schwächere oder weniger häufige Morgenerektionen, da sie stark vom optimalen Blutfluss und der Nervensignalgebung abhängen.
Nun sprechen wir über die häufigen Hydrationsfehler, die ich ständig sehe. Der erste ist, was ich Paniktrinken nenne. Wenn ein Mann merkt, dass er den ganzen Tag nicht genug Wasser getrunken hat und plötzlich 2 oder 3 große Gläser auf einmal trinkt, besonders kurz vor der Intimität, ist die Idee, das System zu fluten, aber das kann mehr schaden als nützen, weil schnelles Trinken großer Mengen das Natrium im Blut zu schnell verdünnen kann, eine Bedingung namens Hyponatriämie, die nicht nur Schwellungen verursacht, sondern auch Kopfschmerzen, Schwindel und sogar Muskelschwäche auslösen kann. Ein weiterer häufiger Fehler ist der Wüstenflutzyklus. Stunden ohne etwas zu trinken, sich austrocknen zu lassen wie eine Pflanze in der Sonne und dann abends mit mehreren Gläsern auf einmal zu kompensieren. Das Problem ist, dass Ihr Körper mit Konsistenz gedeiht. Ihre Zellen, Ihre Blutgefäße und ja, das erektile Gewebe funktionieren am besten, wenn Sie den ganzen Tag über konstant hydriert sind. Und hier etwas, das die meisten nicht bemerken. Durst ist ein verspäteter Indikator. Wenn Sie warten, bis Sie Durst verspüren, sind Sie bereits zu spät dran, weil wenn das Gehirn dieses Signal sendet, hat sich der Körper bereits an einen Zustand leichter Dehydration angepasst. Ich muss etwas Wichtiges fragen, um besseren Inhalt zu erstellen. Was ist Ihre größte aktuelle Herausforderung bei der Hydration? Tippen Sie 1, wenn es darum geht, sich daran zu erinnern, tagsüber Wasser zu trinken, oder tippen Sie 2, wenn es darum geht, feste und langanhaltende Erektionen zu halten. Ihre Antwort hilft uns zu verstehen, welche Aspekte für unsere Community am wichtigsten sind. Hier ist, was ich meinen Patienten empfehle. Und ehrlich gesagt ist es so einfach, dass Sie versucht sein könnten, es zu ignorieren, aber tun Sie das nicht. Das erste ist, morgen mit einem großen Glas Wasser zu beginnen. Und wenn ich groß sage, meine ich mindestens 300 bis 400 Milliliter innerhalb von 20 Minuten nach dem Aufwachen. Denken Sie daran, was Ihr Körper die ganze Nacht getan hat. Sie haben geatmet, leicht geschwitzt und Abfälle durch die Nieren gefiltert für 7 oder 8 Stunden, ohne einen einzigen Tropfen Flüssigkeit aufzunehmen. Also wachen Sie in einem Zustand leichter Dehydration auf, ob Sie das bemerken oder nicht. Dieses Morgenglas wirkt wie die erste Spülung des Tages für Ihr System. Es rehydriert die Zellen, weckt die Blutgefäße und signalisiert den Nieren, die über Nacht angesammelten Toxine effizient auszuscheiden. Wenn Sie dieses Glas noch wirkungsvoller für die Gefäßgesundheit machen wollen, empfehle ich, eine kleine Prise rosa Himalaya-Salz und den Saft einer halben frischen Zitrone hinzuzufügen. Diese Kombination ist nicht nur für den Geschmack. Die natürlichen Mineralien im Salz, wie Magnesium und Kalium, helfen, das Elektrolytgleichgewicht wiederherzustellen, das essentiell für die richtige Muskelkontraktion und Nervenfunktion ist, einschließlich der glatten Muskeln in den Arterien, die den Blutfluss zum Penis ermöglichen. Die Zitrone liefert Vitamin C, ein starkes Antioxidant, das hilft, das Stickstoffmonoxid vor zu schnellem Abbau im Blutkreislauf zu schützen. Stickstoffmonoxid ist das Gas, das Ihr Körper produziert, um die Blutgefäße zu entspannen, sodass sie sich weit öffnen, und das zu schützen bedeutet stärkere und langanhaltendere Erektionen. Von da an wechselt die Strategie zu dem, was ich konstantes Tröpfeln nenne. Statt auf wenige große Aufnahmen tagsüber zu setzen, trinken Sie kleine Mengen, etwa ein halbes Glas alle 45 bis 60 Minuten. Stellen Sie es sich so vor: Halten Sie Ihren Gartenschlauch unter konstantem Druck, statt ihn stundenlang auszuschalten und dann auf maximale Leistung zu stellen. Diese langsame und stetige Hydration hält das Blutvolumen optimal, vermeidet die Trägheit, die mit leichter Dehydration einhergeht, und ermöglicht es, dem kardiovaskulären System den ganzen Tag über auf Höchstleistung zu laufen. Wenn Sie wissen, dass Sie später intim werden, halten Sie den Verbrauch tagsüber konstant. Aber hören Sie auf, große Mengen etwa 45 Minuten vorher zu trinken. Das gibt dem Körper genug Zeit, die letzte Aufnahme zu verarbeiten, ohne dass Sie durch eine volle Blase abgelenkt werden, wenn es heiß wird. Die Testosteronproduktion ist ein mehrstufiger Prozess, der stark von der gesunden Funktion der Nieren und der Nebennieren abhängt. Die Nieren filtern das Blut, halten das Elektrolytgleichgewicht und regulieren die Flüssigkeitspegel auf eine Weise, die die hormonelle Stabilität direkt unterstützt. Wenn Ihr Körper wenig Wasser hat, müssen beide Systeme härter arbeiten, um sie am Leben zu halten. Diese Stressreaktion löst eine höhere Produktion von Cortisol aus, dem Hauptstresshormon. Und leider vertragen sich Cortisol und Testosteron nicht, weil erhöhtes Cortisol die Testosteronproduktion unterdrückt. Erektionen bestehen nicht einfach darin, Blut in den Penis zu pumpen. Es geht darum, eine unglaublich präzise Sequenz von Signalen vom Gehirn über das Rückenmark durch die Beckennerven bis zum glatten Muskel des Penis zu senden.
Wenn sie dehydriert sind, verändert sich das Flüssigkeitsgleichgewicht in und um die Nervenzellen, was diese Impulse verlangsamen kann. Das Ergebnis ist eine weniger spontane Erregung oder sogar Schwierigkeiten, sie zu halten, weil die Kommunikationslinien verzögert sind. Hier passiert die echte Magie. Wasser allein ist mächtig, aber wenn Sie richtige Hydration mit anderen Gewohnheiten kombinieren, die die Leistung potenzieren, multiplizieren sich die Vorteile. Durchblutungsfördernde Lebensmittel wie rote Beete, Spinat, Beeren und Lachs helfen, die Arterien flexibel zu halten, Entzündungen zu reduzieren und die Produktion von Stickstoffmonoxid zu steigern. Wenn Ihr Körper gut hydriert ist, können diese Nährstoffe effizienter zu den Geweben transportiert werden, die sie brauchen. Körperliche Aktivität ist ein weiterer Verbündeter. Selbst etwas Einfaches wie ein zügiger 20-minütiger Spaziergang erhöht den Blutfluss in der unteren Körperhälfte. Aber wenn Sie dehydriert sind, verringert sich dieser Vorteil des Trainings, weil das Blut dicker wird, das Herz härter arbeitet und die Muskeln schneller ermüden. Wir dürfen den Schlaf nicht vergessen, denn ohne qualitativ hochwertigen Ruhe zerfällt all diese Anstrengung. Der Körper produziert den Großteil des Testosterons während der tiefsten Schlafphasen. Und Dehydration kann diesen Prozess auf 2 Weisen sabotieren. Sie kann Sie öfter wecken und die nächtliche Urinierung erhöhen, was diese tiefen Schlafcycles noch mehr unterbricht. Freunde, ich habe Männer in den 50ern, 60ern und sogar 70ern gesehen, die ihre Intimitäts- und Energieniveaus transformiert haben, indem sie diese eine Veränderung vorgenommen haben. Wasser ist nicht nur, um Durst zu vermeiden. Es nährt dieselben Systeme, die Sie lebendig, selbstbewusst und fähig fühlen lassen. Wenn Sie sich konsequent hydrieren, geben Sie Ihrem Herzen, Ihren Blutgefäßen, Ihren Nerven und Ihren Hormonen die Bedingungen, die sie brauchen, um auf Höchstleistung zu laufen. Morgen früh beginnen Sie mit diesem Glas Wasser. Trinken Sie konstant den Tag über und beobachten Sie, wie in der nächsten Woche oder 2 Ihre Energie steigt, Ihre Stimmung verbessert und, ja, die Erektionen zuverlässiger werden. Kleine Veränderungen summieren sich und diese kostet nichts, hat keine Nebenwirkungen und nutzt Ihren ganzen Körper. Wenn dieses Video Ihnen geholfen hat, bitte liken Sie es, damit der YouTube-Algorithmus weiß, dass dieser Inhalt wertvoll ist und uns hilft, mehr Männer zu erreichen, die diese Information brauchen. Teilen Sie es mit einem Freund oder Familienmitglied, das davon profitieren könnte. Sie wissen nie, welchen Einfluss das haben kann. Vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren, um Benachrichtigungen für all unsere Tipps zur männlichen Gesundheit zu erhalten. Ich bin Dr. Sandra Pereira und ich glaube fest daran, dass Ihre besten Jahre noch vor Ihnen liegen können. Alles beginnt damit, die Grundlagen zu pflegen. Und erinnern Sie sich, es ist nie zu spät, sich besser zu fühlen.